Mogi Mirim, com a equipe de Romu e também com o comandante, o Paulo. Aqui com o Giovanni, com o Francisco e com o Márcio, que vai começar o turno agora. Uma coisa que me chamou a atenção, a cor da viatura. A Romu, onda ostensiva municipal e às vezes urbana, né? Em algumas cidades eles acabam também dando o nome para a letra U, mas está se padronizando no Brasil todo, inclusive aqui em São Paulo. E às vezes a gente vê as cores azul como regra e aqui em Mogi Mirim a cor preta. Por que, comandante, a cor preta? Vamos dizer que a cor preta é mais ostensiva e uma população é mais impactante. Interessante. Até mesmo porque quando a gente faz o trabalho, né, Giovanni, vocês já conhecem, de repente, os bairros, que é mais complicado, né, Márcio? Com certeza. Vocês já fazem esse trabalho direcionando as operações para esses bairros. Mais para repressão, né? E quando a viatura entra no bairro, não que a viatura do operacional não seja respeitada, mas sabe, né, da equipe de Romu, da maneira como se trabalha, né? É, o motivo dessa viatura aqui, essa guarnição, a equipe montada, foi feito para quê? Para combate mesmo, porque o pessoal foi treinado para combate. Tanto o pessoal já foi, a população está ciente dessa situação. Tanto que tem resultado bom, tendo bons resultados das ocorrências, a população aceitou bem. Ela como, entre aspas, falando, opressão, né, contra o crime. Claro, eu acho interessante, porque, comandante, a gente às vezes entra na corporação, tem aquela questão da vaidade, né? Porque é Romu, porque é padrão, mas todos que são do padrão podem fazer parte da Romu. Sim, claro. Né? Desde que façam o curso, desde que façam, né? Desde que façam um treinamento. A questão de trabalhar na Romu não se torne diferenciado, que a gente prevaleça a igualdade no município, dentro da corporação, né? Tem que prevalecer a igualdade. Com o serviço torne diferente com o treinamento. Claro, e algo muito interessante, legalidade. A cor da viatura hoje está na lei. Hoje estamos implantando um novo estatuto aí, que as viaturas de RP, as viaturas de área, ficou no, na cor azul marinho, e as viaturas diferenciadas do GOC, que é a operação de grupo com cães, mas a Romu numa cor diferente, optando pelo preto. Bom. Boa noite, parabéns, Giovanni, Francisco. Prazer, bem-vindo. Márcio. E aí está a viatura do Romu de Mogi Mirim. Parabéns, gente.